fogueira de São Pedro. Curte, compartilha e deixe seu amém, aceito e recebo, para que São Pedro abra seus caminhos na parte financeira, amorosa, traga muita prosperidade, que ele livre a tua vida de todo mal e de paz, Xangô. Se você quer justiça, pede aqui agora nesse vídeo. Não esqueça de compartilhar e comentar aqui para poder essa fumaça, esse fogo forte de São Pedro seja abençoado para abençoar você e toda a sua família. Axé a todos.